Andy Borradio Live FM 99.9, feliz mentana, botame feliz ya viernes. Bon vini, den bo programa tan gustad di Brunch 99, a mitad y meata yubi, un placer inmenso di portei pa presentar programa aquí pa bo, carga con noticia, carga con información, y nos tignos invitado nan tambe, con nosto conversa con e, den el programa aquí. Awe, por cierto, un gis aquí, mas aguirato, nos tuve conversar aquí en Andy, Comisión de Supervisión y Protección de Datos Personal. Nos lo ve papia con el señor Glenn Todei, presidente de la Comisión aquí, y también secretario Scooter Ruela Puriei, también de Comisión de Supervisión y Protección de Datos Personal. No tiene algún año que va a base para lo que está el proyecto aquí que está atendiendo con él. No me donaba el menú de restaurante de menta, Andriol Catering, me tiene mesora. Andriol Catering, pawe, lomito con mushroom sauce, vaca stoba, galinha a la parrilla, galinha stoba, pork Spanish style, nandin filet de pisca cabillau, ten special, nandin pisca mulato na mochi. Tu eres aquí na Andriol Catering, pa bestelen, pa te llama, 717-8816, 717-8816. 88-16, Andriol Catering, mesora. Nami donavo Chachos Restaurant. Chachos tin special awe balci di buni. Cu arroz of funchi of batata pa $7. Ando pe weekend agi, nan special ta caricari cu tutu e tambe pisca cora mochi di draddu cu funchi arroz of batata. Gemen, ora pota papi di quella man, bo mese dana Chachos Restaurant pa turlo che cuta di la man. Nos tinta me quinan Altagracia Grel Criollo. Bon bomuri di ambro. Ora buscucha Live 99 Clabota. Agua de comisa corena boboca, nan. Agua Altagracia Grel Criollo din seafood pasta. Nan din pisca salu, cututu. Galinha a la brasa. Cabrito stoba, carco. Vaca stoba y dame din sopi di mondongo. Ese itan Altagracia Grel Criollo de situación. Enfrente de oficina de Dr. Hermelain, que me anda clavo está mesora. Bon, nami do nabo, número nanga saleyera, sorteo ega de número Corsau, sorteo ega de número Boneiro. Banco ne den cabez, na Corsau, 1965, de ribobo pantalla, 1965, e prome premio, e di dos premio, 8008, e di dos premio. Y el de tres y último premio, 5105. Ese es el sorteo vega de número Corsau. Sorteo vega de número Boneiro, también mi team. Promé premio, 9192. 9192. El de dos premio, 3162. 3162. Antes de tres y último premio, 9844-9844. Es nanga gana pa bien, es nanga perde ora porta, compra ora no por, laga para manera de visa, y bo mesa, pan de encas, bolo riba mesa, ando guapa, tim belag de frigidel, pro me, bo gasta bo seng na número, de si sobre un chipi, bo pas un gracia guné. Nos tobe cumpli mesa ora con break, ora mi bini back, nos invitado nante y caba. Glenn Todei Curuela Puriei, nanta di Comisión, Supervisión y Protección de Datos Personal. Este va a ser interesante para nos tener qué cultura de Comisión aquí está haciendo, cuánto hay nanta existir acá, qué plan está, qué nanta base con él y qué también guarda. Nos también pasó, según qué año nanta va a ir pasando, ley nanta cambió un tiki y cierto ley nanta drenta en vigor y también era aplicable también. Pero la que nos va a cumplir un break y manera nos viene back nos tiene más para vos. Dembo Brunch 99 di Awe, già viernes. Un break.
Turja Sabra, de 10 horas para 10 horas e também já domingo, 8 para 10 da noite, vou sintonizar live no 29.9 FM o programa Weekend Party com DJ Ali. Você topa? Ana, por Radio Life 29.9 FM. No puedo olvidar tiempo, quita mata que le echa el conos a mi junto para celebrar y festejar. Con sonido de vitrola. Por día domingo de 5 para 8. Não sei, babo, leu aí há de tempo o programa clássico 99, aqui na Life FM 99.9, é rádio 100% escuchar e gostar. Bom, aí, DJ Ash, invitando vos a tunen vos live no 29.9 de Jaluna para Jabiare, de 2 horas para 4 horas, no meu espaço de Vibe no 29 e também Fever no 29 de 10 horas para 10 horas de noite, caminho da nossa serra e dia 1 do Cubo e também riba Jarasson, de 10 horas para 10 horas, Fever Talk Show, caminho no sintópico na caliente, al caso interessante. Tunen vos a live no 29.9, duro! Si vomira algo, llámanos Mesora. Radio Live 99.9 FM, é rádio 100% escuchar e gostar. A minha DJ Sete, que é programação Sete Live, tudo já sábado 6 para 8 e já domingo 10 para 12. Join us em ambiente que parece um completo. Tentación especial para vos, Turja Web se noche de 8 para 10 con Harold Francis. 99 Temptations, what para vos no perder. Amo, con Lucy Bela, Lassie Vinha y Ami tocando para vos. Lucha ambiente, como la que nos honra aquí. Eso, un saludo, sigo mandando también para tu repiscador. Gracias, eso. En sintonía de Life 29.9, como la que. Saludo para tu repiscador, arriba de la manga ahí también. Creciendo en un trabajo.
buen día. Tanto chela. Tanto chela de clavras va a venir. Combinación mexicano. Aquí la pon Life 99.9. Breaking News, noticia cubo por confia, Tana Life 99. E radio, 100% escucha y gusta, 99.9 FM, Life FM, por radio, por Life. Nos tiene calla domina, e calla domina, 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 domina. Tembo Brunch 99, manera nos avisa acaba, nos ve conversar con los dos invitados, un día hoy, de estudio que acaba junto con nos tiene Ruela Puriei y también nos tiene Glenn Todei, nanta forma parte de Comisión, Supervisión y Protección de Datos Nan Personal. Me acuerdo que ainda un par de años atrás, ahora en Atlanta, vos nabas en radio, también cerca nos explica todo lo que Comisión está para pedir, de con Comisión, a comenzar a funcionar y drenta na vigor cultura y sinan. Me quiero llamar Bombinina Ruela, Bombinina también na señor Glenn Todei. Bombinina, un conozco. Feliz weekend, ¿cómo está? Gracias, gracias por el espacio de mi programa. Tu costa bon, sí. No estoy contento de estar a trobe seca bon. Oh, be great. Señor Todei, Bombinina cerca nos. Muchas gracias, Aymat. Ya pasaba, pues ahora va a manejar un tiki largo y ya que ahora va a ir rondo. Manera de visa. Seguro que sí. Ok. ¿Cuánto hay pasado? Nos asinta para promover ya. ¿Cuánto tiempo es comisión para supervisión y protección de datos de personal de existir caba? A mí no me ha fallado. Me te quiere, Glenn, tú me comienzo mi tafio el año. Bueno, comienzo hasta 2014. Uh-huh. Entonces, ahora hay más acerca. También en momento hay Esther Puriei ahora acerca. Entonces, persona que está encargada para WACSI por forma y comisión. Estaba Jacques Van Eck. Guardo puntra como quartier maker mané na tem mesa aqui. Pois eu tava tendo um leide em existência de 2010, de dia 10 de outubro de 2010, ele é drenta na vigor. Te leita tem um estipulação, que tem um comissão, que tá vai supervisar e cumprimento que lei e maneira de processar data na personal. Anto a tarda sim um tempo, pero na 2014 eu nos alanta. Quando mi tequere, il momento in cui nostra lanta comincia a fare lavoro, nostra traja riba un segretaria, tra l'altro, altri segretari un tempo, un frau Lisanne Kos. Lamentablemente, dopo un tempo, nos separamos cammina, quando io ero a buscare un'altra persona per segretaria, quando io ero ora che non si è Ruela Puriei, e mi tequere, nostra visita con Aymat. Dos, tres vías. Sí, correcto. Tres vías, seguro. Voy a quedar de cuatro sí. Con nuestro topa. Sí, nuestra purba, a trobe ahora nos den temporada de januari, fin de januari, de día internacional de, vamos visa de paraqueto na protección de datos na personal. Uh-huh. Y nuestra purba también vía medio, una manera, radio, para nos a trobe 13 concientización na el pueblo, no solamente en Bonaire, pero también en Saba, con Centro Stasius, camina nos tiene también e supervisión para que el aquí, para trobe para gente no por reflejar, si esta palabra que ahora usamos mainta también, reflejar arriba aquí que men laga un gente procesado información y la gana de una manera que está responsable. Ok, cuatro años acaba, rumbo para cuatro años de existencia. ¿Qué highlights dan para que Bonaire? ¿Qué turbos dan así, for de comienzo? Teco Awe. Não, nós temos, maneira que o senhor também mencionou, é a Comissão Guardo instituí em 2014, o que está inserido no momento na EITA, a BIM é decreto real,
kuta duna nang tambe e autoridad autonomo tambe pa supervisa. Pero a opta pa prome conosiega ne parte di supervision pa nos duna informasyon. Di kompo se sa kitun lei kutun notun lei kutabata conosi prome ku transisyon. Eta nobo nobo pa nos. Eta un lei de e forma aki nobo nobo pa nos ku enorma na manera ta stipulada lei nobo. Dus nos tauta ke pa hende nam bira consciente de lei. Pa hende nan sa kiku nan tinku tene kuenta kune. I pa hasi e sa ki posibel nos mesra pone un periodo di informasyon. Lo ke nos ta den ainda. De periodo di informasyon. Pero e lei tun lei kuta vigente pa tur organisasyonan kuta akumula informasyon personal inanta prosesanan. Saita insira kuta hopi part hopi organisasyon mo tingo baise ka dje. I nosa opta yori pa nos kuminsa segmenta pa nos poti un vista. Nosa se saida in 2016 nosa kuminsa eigenlijk ku e kampanya na un tiki mas konkreto. Nosa kuminsa 2016 ku e focus riba relasyon laboral. Uh-huh. Pa sobra nos fichon ta wata ku mayoria hende of poti un doni di trabaho of poti un trajado. E de enquanto é, nós temos uma informação também na doina de trabalho, pero também na trabalhador, tocante de o que é que está significando dentro do tema relação laboral. Uh-huh. Para 2017, ou seja, ano passado, nós reparamos que tem mais natural, mais sector com outra relação laboral. Nós põe ênfase riba e serviço. O que tem será um gênero que está um donador de serviço e um gênero que está tomador de serviço. Um exemplo, si bobai na un gobierno kuta tunabu servicio basa riba of tarea kuta stipulada in lei of pasomre esteta un tarea ku nang tinku hasi como gobierno pero tambe organizasyona manera un hotel kuta meto duna servicio organizasyona manera un utilitaid lugar kuta duna servicio di telefon telefonia asina nosa purba enfatiza riba e servicio un speler kuta hop importante tambe ta cuido. Por exemplo, Fundação Maria Dal. Então, nós temos uma informação riba e diversas organizações que estão dando serviço. E esse é um scope bastante grande. O que está em 2018 também nos segue dentro da área de serviço, mas também nos chega também na decisão, junto com a comissão, que nós mestre começar também a dar informação riba dos outros lei que também está caibando no scope de supervisão, que tem lei de polícia e também tem lei de registração básico, ou seja, burgerzaken. Ok, prometo que nós vamos lá, porque vai back cerca, senhor Todei. A lei de comissão de supervisão e proteção de dados não personal, que lei mesmo visa, se vou poder traduzir em palavras mais simples possível para nós compreender? Ok, em palavras mais simples possível, está assim aqui, não. Todo habitante de isla na aqui tem um direito fundamental riba privacy. E privacy está encerrado com informação personal, tipo, por exemplo, o nome, a fecha de nascimento, combinar junto com dados não personal, que não está protegido. Não está protegido para sobre outro gente por esse uso de dados não aqui de uma maneira robusta. Para não por violar o direito de privacy para começar, mas não por ter hasta esse mal uso de je, beneficiando na mesa e fazendo dano nabo. Então, a lei aqui está para generar proteção para contra de mal uso de dados não e também para proteger outro gente for de não lá gami bise outro proteger abo contra de gente não que loquear acumular dados sem bo permiso. Pero o combo tá sa cota sem bo permiso posso e não é problema tá ora vou chegar um hotel me põe a boa identificação não tá esta saca cópia de je esse aí posta onde a coisa não cubo tinco ponto bom mesmo é mag. Si pa kumisa si nang puntrabo mes ibonokear duna nang permit nang magdi exigi esay anto ano esay te pregunta nang magdi exigi correct un forma timbiaha pa kual nanta exigi nanta bisobel si nos non magdi sa ke kopya botanenga bonota hanye servicio esay mag ke manko otra palabra bo magdi condiciona un servicio na un di tal forma che potrebbe essere se non donami informazione, se non hai un buon servizio, se non hai una posizione di lanti, se non hai una condizione di lanti, quindi lei ha che potrebbe essere no. Nota sin mas, se non hai esigito informazione di un altro. Se non fondesci di lei,
Ele ainda precisa outra pessoa, mas de solamente exigir informação, tipo, pois nem gata também um serviço, se não dá informação, é momento que não pode dar serviço sem informação aí. Mas foi o momento que pode dar serviço sem informação, esse é o momento que a informação não está necessária para o serviço, vem de momento aí, e não mais de exigir a informação. E aí você automaticamente quatro instâncias não se importa por pedir uma identificação para conseguir um certo trâmite. Sim. Agora você está no aeroporto, você viaja. Agora você está em banco. Sim. Agora você está no departamento de governo de Bonaire. Sim, por exemplo, Lugano. Sim, Lugano restringe. Então, o aeroporto está restringido. Certa área, passageiros são mais de passa. Isso é uma restrição de entrada na área. Então, se está assim, está passageiros são mais de passa. Mas tem uma forma, eu repasso, não está vigilando a entrada para identificar como passageiro. Que me anuncia com um boleto, na quem o boleto está pertencendo e não pode ser identificado como a pessoa. Correto, que está viajando, sim ou não. Correto. Pois, eu repasso, a identificação me anuncia um lugar para otorgar a entrada. Pois assim, não tem que ir riba o terreno. Um exemplo simples, um car rental. Uhum. MST copia de Boreibo, é especial que botei um Boreibo. Não copia, tá? MST de copia? É da PDB, pero não tem enviar nada essa copia de jet. Correto, pero a pergunta tá, MST de um copia para abomar de correr auto? É que não, posso ser a mireca, porque tá válido o turco. Exato, uac. Naturalmente, tá sina que se é hirbo e auto. Sim, mientras que o saco abonou tem Boreibo, veis, basicamente, ela colaborar né, e chico abo tabai vio un lei di traffico, e la bira collaborador di un vio di un violation, sì, penal. Un hecho penal. Sa. E naturalmente e tinku sigura su mes, quel momento che può apparire e bo che hiro un auto, cutabo mes ti corre. Su mes cuta e persona che tabai firme contratto. Teta corre. Un'anta d'una derecho pa corre, cu e persona ai tin licenza pa corre, che man botin raibo veis, e tinku processa esa idea in sentido, e mesio verifica se você tem Boreibo S, mas está necessário para ter uma cópia de Boreibo S. Então, o nome da BISA não, e não está necessário para ter uma cópia. Mas, a lei aqui da BISA tem um princípio que nós temos que ter na nossa mensagem, que é a minimalização de data. Isso é que man, você pode acumular e trazer uma cópia da acumulação. Você traz uma cópia, você processa, então, onde você pode fazer a cópia? Você pode queimar a mensura? Não, você vai guardar, que você vai acumular. Então, no momento que você acumula data, você vira responsável pela acumulação. Para sobrar um rende por assim, mal uso de data e também cópia. Correto. Pois, com outra palavra, você é responsável. E a pergunta está agora, para você verhur e auto, está necessário para você manter a cópia de rende na sua hur, sim ou não? Não. É a única necessidade que você tem tá? Para verificar se a pessoa com quem vai hire tem um Boreibo S. And that's it. That's it. For the dia que você não começar a ter cobor aqui, basta a companhia e a informação acerca que você não acaba off, praticamente tour off ainda falta. Naturalmente, nota tour por arranha, nós temos que ter em conta também com a capacidade que o secretariado tem para nós poder fazer o trabalho. Nós atuma um período pouco amplo para nós por dar informação. Nós não passamos na tua organização ainda, mas a intenção está assim para nós com o Grêmio. E agora que nós temos diferente Grêmio, Grêmio com nossa prioridade, por exemplo, de cuidado e também de governo, não somente na Bonaire, mas também na Isla Riba. Então, nós seguimos que trabalhamos também para nós termos nós um perfil de organização que nós temos com o BAE e que nós estamos pondo junto para que nós possamos dar informação mais efetiva. Você anda sendo informação aqui também de Batura e Três Islas, não? Sim. Está bom aí, Rousseau, tampouco? Não, mas nós estamos em uma comissão para a supervisão, sim, correto, para a Isla não BES. Pois é parte caribenha de Holanda. Portanto, eu posso adicionar um custo chiquito riba e ponto como é de lante para mim, é necessidade para acumular dados, mas indicar se está porta acoplando o tipo de serviço que eu vou dar. Mas tem um ponto que eu acho importante para a gente estar consciente de dia também. Você tem viaja, se você não mira isso aqui, você vai direto a discussão não é necessário. Então, se você tem viaja também, tem uma obrigação legal para a gente não
tem um certo, no? Não tem que acumular certo tipo de data. E sei também tá um de foundation, que eu irei me se complico, né? E se um que tem uma obrigação legal para acumular um certo informação, já, e me se pedia e me se exigia informação também. Então, no exemplo, um burgerzaken, eigenlijk, em momento que bo nasce, tem uma obrigação legal para abo registrar bo mês. Então, tem uma obrigação legal de burgerzaken para registrar informação aí. Que vai me ser registrar. E a companhia não usando na informação também e outro centro na maneira explica. Me te imagina amigo tá houve pergunta também back de nós na direção mesmo agora, não? Sim, nossa purba ora nós plania ture workshops na purba hasie houve concreto. Pese nós a pone organização na cutin temática na em comum. Nós a pone na junto para sina ora nós vai a workshop. E propósito de workshop tá para nós começar hasi e tema um tema que o papa over DJ. Quando um tema que eu ainda não tá papa over DJ, pero eigenlijk está algo andando. Nós a hasi bespreekbaar e também nós a que caso nan kiko tá passa den um organização assim, na kiko tá situação nan kunanta haya. E assim nós po começar com e vamos visa e discussão como tá processar a informação e nós lo que nós que mira tá quando não tem um momento de conscientização, como eu mira que a luz acende, passou não mira a hora que eu compreender de como eu tenho que processar a informação não tal ou tal maneira. E natural, nós estamos compreendendo, nós temos uma certa medida, nós podemos compreender que não podemos cambiar já para amanhã, mas se nós que mira, cambio não se. Então, agora nós vamos na organização, nós temos uma organização como vai um par de biacaba, comita mira com cada dia que nos vai botar mira um coisa cambia na direita um processo dos nanta ganhando e conscientização e atrobe botar um prática que tem anos andando e atrobe nos ponto de salida tá com eu ainda não está sempre malo nos aceita nos ponto de salida te ora comi reparar com ta outro anto pensei nos tempo para nos explica não com a hora que com e informação nova com nanti regardando a lei com nampo e ora é adaptar processo não se tá necessário. Então, isso é o que nós que para não mais de não seno de trabalho ora nós também vai para não seguir papel de jeito e para não ter outro skerpe over de que informação para mim tá necessário para mim para dar um serviço. Quem? A ideia tá para a base de tá já conhecer a lei, tá consciente de a lei e princípio não de lei, botar desenhar todo o processo na ronda de adquirimento e processamento de data conforme a norma na lei. Eu vou prática de diário para tá confirmar que a lei anterior é basicamente vou notar dentro do terreno de risco de violação at all. Então, se uma vez você tem prática diário de conformar com a lei, outro não por confiar e não por compartir informação com você facilmente. Quem turta forma parte de comissão agora aqui? Quem tá dentro da comissão de supervisão e proteção de dados do personal? Sim, agora aqui não tem Jacques Van Eck, tá um membro, e tá também membro de Rad van State, de Holanda. Ele está estacionado na Holanda? Ele tá vivendo na Holanda e trabalha na Rad van State, isso é seu trabalho diário. E trabalho bisa é membresia de nós, comissão, tá trabalho voluntário. Que nós não temos pagado, não temos job na mão de papia, porque é uma responsabilidade com nossa carga voluntariamente. Assim aqui, Nanko é de duas pessoas, tá Esther Puriei, que tá vive na Bonneiro, então é de três pessoas, tá Ami, então dei, e tá vive na Aruba. Então, Ami tem meu trabalho diário na Universidade de Aruba. Assim aqui, Nanko, nós como comissão, cada membro, a ser apontado para decreto royal, no? Com o Club Beslide, para período de 6 anos como membro da comissão. Que é a hora que você tem que ir? A hora que nós temos de 3 anos de função, nós cabe passa, sorry. Abril venidero, segundo nós temos 4 anos de função, que tem 2 anos e algum luna mais para baixo. Então, assim aqui, nós por ser reapontado. E também está assim aqui, nós temos forma de apontação aqui, plus, se você é maneira que está regulada em lei e a comissão está funcionando independente de qualquer um governo, isso é tá necessário, porque nós temos que ter supervisão riba governo holandês e governo de Bonneiro também, banda de que nós temos supervisão riba tur
cuta accumulado dato den comunidade em geral. Bota bisa worry é trabalho voluntário e na mesma de bira puntra com intensivo bo santa siori mirando que é voluntário of com errolta com esse item cada outro. Sim, tá sina que nanku naturalmente nós tem que reunir um par de biapa anha camina nossa atender com costa de com que cuta a responsabilidade com ele leita funcionar. Nós temos suficiente recurso para o secretariado para dar uma sustenta ao nosso trabalho, mas também que desenvolvimento não novo tem. Com nós temos que fazer desenvolvimento novo, por exemplo, a ideia é que agora que tem uma regulação geral na Europa, que vai entrar em vigor, com essa ideia vai tocar a vida diária na Bonaire, na Centro Estácio e na Saba, para motivo que a regra está bem na vigor na Holanda e no resto da Europa. Que bem, tu ressaque nanta cos nan tema nan ku nosa atendeore den reunión, pero pa fo di reunión, aven día, nos tin contacto intensivo, sigur semanal, pero tin bia a diario mes, via di email, tin bia nosta videoconference ku otro, moda ku nosta toca tema nan ora ku ta importante. Y así nata ku nosta, pues, baudi operación continuo. Tur día e comisión ta disponibil na secretariado, de secretario tei, turdia, quando é que tá voluntário, não que mango nós tá assim solamente ora nós bem junto na Bonaire ou na Centro Estás of Saba, pero no diariamente nós atende com e interesse na de comissão e nós tá o aque amplo, pa sobra nós tá um comissão pa isla na Bass, pero nós a nota, por exemplo, ora que tá trata e regulação geral de Europa, cu nós cinco atende e governo di Holanda também, ribe e ciò che in conseguenza cu Holanda no a premira cu tabai tocca nan responsabilità a Jana Holanda na Den Haag. Naturalmente Bonaire Centro Estás e Saba da parte di Holanda, però nostra responsabilità no da parte europeo. No obstante, nostra mira cu e responsabilità nan di cu parte europeo di Holanda tin cu carga, ta tocca interesse di es nan den comunidade Bonaire Centro Estás e Saba, pois nossa turma é sabe como nossa responsabilidade e se necessário manda carta Tweede Kamer, Minister, etc. Lo qual nossa raça também acaba. Boa mencionar dois outros leis, segundo mim também, que vocês não têm que supervisar, têm na vista que vocês não têm. Qual é essa que não está? Dois leis, mas que dentro da lei é na apontar e comissão aqui para supervisar com não está processar a informação essa que está é lei de polícia, que uma lei que está vigente e está conta para não solamente Holanda na parte europeia, pero também para Isla Nan Bess e também riba a lei de registração básico de governo que está wet of que está burgerzaken, então o que está o ato registrar de cidadão não. Ok. Vos santa constantemente beso, si mi comprende bon. Vos santa duna tambe e taller nan maneva visa. Sí. Pa aña, quanto via pa aña, vos santa in certo periodo nan special, vos santa dedicana duna informacion durante workshop? Si, nosa purba traja den termino nan di quartal. Pa asina nos poti un visa tambe. Nosa purba hasi cada quartal purba enfocar iba 3-4 organizacion. E nós temos essa equipatura de 3 islas na Tame, então nós temos frequentemente, nós temos que bairro também na Saba com Centro Estácios, mas lá se é taller na Tame, nós estamos ganhando outra pergunta também via e-mail, então nós temos que dar também contesta, na renda não que quizás não está dentro da taller, mas sim sí que há essa pergunta, e nós estamos purba na Saba, nós temos um town hall meeting, na Bonaire, nós temos que bairro de que forma nós podemos fazer algo similar. Ano passado, se me notar, era nós fazíamos um workshop bem grande para o setor privado e também para o setor público, que estava tá muito bom visitar. E aí que nós também dando cada dia um outro um forma, para você ter que ver que forma que está bem melhor, que forma que está mais efetivo. E eu vou botar essa forma, vou pensar, ok, quizás é a gente não comi a purba chega com a informação, porta tá mais tanto, depois tá adaptar algo, mas ok, próximo dia nós tá assim aqui, nós a cambia algo para nós ganhar mais efetividade de a informação que nós que dona. Ok, me também complica um break, agora me vini back na parte final, nós também para pietar de desenvolvimento não gutim, anto banda desse também, trabalho não gosto nada, vai acabar se den 2018 que afco gosto não, meseta geléu e guneta vai. La vez nos ve cumplir un break y Jesus the back dembo brunch 99 aquí na Life FM 99.9.
Já sabra de 10 horas para 10 horas e também já domingo 8 para 10 da noite vou sintonizar live no 29.9 FM com o programa Weekend Party com DJ Ali. Você topa! Ana, por Rádio Live 29.9 FM. Não pode duvidar tempo, muita batata de leite, orconos, caminho junto, pra celebrar e festejar. Com sonido de vitrola, ótimo. Curte a domingo de 5 para 8. Não sei, babo, leu aí há de tempo o programa clássico 99 aqui na Life FM 99.9 é rádio 100% escuchar e gostar. Boneiro! Amita DJ Ash, invitando vos para tunen vos live no 29.9, de jaluna para jabiare, de 2 horas para 4 horas, no meu espaço de vibe no 29 e também fever no 29 de 10 horas para 10 horas de noite, caminho da nossa serra e dia 1 do cubo e também riba jarasom, de 10 horas para 10 horas, fever talk show, caminho nosso tópico na caliente, al caso interessante. Tunen vos radio live no 29.9, duro! Si vomira algo, llámanos Mesora. Radio Live 99.9 FM, radio 100% escuchar e gostar. A minha DJ 7, que é programação 7 Live, tudo de sábado 6 para 8 e já domingo 10 para 12. Join-nos em ambiente que vale som completo. Tentación especial para vos. Turcia web se noche de 8 para 10 con Harold Francis. 99 Temptations. What para vos no perder. Amo, por Lucy Bela, Glacia Viña y a mí tocando bajo.
produce ambiente con la nostra onore. Adesso un saluto si comanda tanto per tutti i pescatori. Tutto in sintonia di Life 29.9 con la saluto per tutti i pescatori, arriva la mano e tanto perché si è in un'altra bocca. Tanto c'era da clavras vai con e combinación mexicano aquí la con Life 99.9. Breaking news. Noticia Cubo por Confia, Tana Life 99. E radio 100% escucha y gusta. 99.9 FM. Life FM. O radio for life. E caia domina. Nos tiene caia domina. E caia domina. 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 Brunch 99 para a vez de viernes de parte final con nuestro invitado, el señor Glenn Today y Ruela Purier de Comisión, Supervisión y Protección de Datos Personal. Van mes hora de 2 minutos que queda aquí. Señor Today, ¿qué desarrollo? ¿Qué desarrollo está en el nuevo aquí? Sí, ¿qué desarrollo está en el nuevo? Bobisa, internacionalmente hay MET. Tasina ku información está virando e oro novo. Men, este recurso más valioso que tiene en el mundo ahora que está en el e compañía nan di más valor, la compañía que está mercadea información y información personal, mani, Google, Facebook. O es desarrollo a que pone que Europa abira scarpe riba protección de datos. Paso ahora que algo es valioso, está atrae criminal. Entonces, si no protege información aquí, na debidamente e criminal ni acceso ne informasyon. Per motivo ay, Europa, dia 25 di May, tabin ko un lei nobo, ko ta tira un nept di seguridad ronti Europa. Anto nos di Santa Eustasia, Saba e Bonneiro, ainda si nos no cumpliko e mesun tipo di proteksyon aki, den el lei nobo di Holanda e di resto di Europa, tabay bisa, po no por intercambia, paso po ta duna riesgo di acceso di gente nan no autorizada información se nota bon protegi. Anto esei anche ku lei nota conta directo pues pa nos, pues un lei pa euro e parte europeo di reino e lo bai toch influencia e flujo di información com di dato nan personal come se bai fe Holanda pa Bonaire Center South of Saba of di Holanda pa Corsau Aruba e Saint Martin. Então, isso aí tem influência riba e forma com informação que viaja entre a isla atualmente. É também bem que é mais difícil para nós ter uma informação menos que for de Holanda mais rápido possível para poder seguir, tá? É nota bira mais difícil okay. Se nós temos a mesma proteção. É também mais fácil. Mas se nós não temos a mesma proteção, é também mais difícil para sobre proteção mas é melhor organizar. A web protection in Bonaire, também que da claro que neva 25 de maio. Bom, mita quere ningún país na Europa, pues e também é um pafo, nota claro dia 25 de maio. Dia 25 de maio é lei também na vigor. OK. Tabe da tem 2 anos na Europa ku at sacafo pa tur país preparar. A o den preparação aí Holanda na Europa também a preparar su mês. Nan awak e sa aqui ta bali dopa e parte di Caribe di Reino, tanto e dordi e status di nos isla nan, na bisa no, e no ta bal direttamente, e no ta direttamente applicable pa nos isla nan, pa nos LGO, no? Landgebied Overzee.
Deus não avisa, mas já simplesmente avisa e nota conta para Bolsonaro, pois nós não temos que preparar a pé. Pero, lo que toca é o momento de escapar a atenção de casi urgente, tá. Eu tenho roupa e informação continuamente da sala de Holanda para vir nos islas e da data personal também. Então, eu nossa vai October Holanda como comissão, nós temos aqui na atenção de toda a gente responsável pela introdução de lei também na Holanda. E agora sim, toda a gente está consciente de que nós estamos por dizer assim, nossa gente aqui na Bonaire, na Santa Sá, sábado também, consciente de isso aí, que com a lei nós está conta diretamente para nós, está afetar o fluxo, intercâmbio de informação entre nós e Holanda dentro Europa, mas não somente com Holanda, com Bélgica, Alemanha, pois tudo caminha com nós tem laço comercial, financeiro, educacional, o que seja com nós relação tá com país europeu, e vai ser afetado. É lei nova que está dentro na vigor dia 25 de maio e nós que a gente está consciente de sei. Nós esperamos que a gente traga balde nossa atenção também se não reparar. Que dia 25 de maio algo cambia de forma que não está, vamos dizer, exchange, não? Intercambiar informação com partner na Europa, nós não temos ganas disso para nos atender com isso aqui. Ok, que bem, basicamente, tenho uma experiência numa. Passar com esta baitoc, então já não vou aplicar certo outro movimento. Sim, passou esta baita depende roupa de é hecho não prático. Uh-huh. Passou formalmente para lei, em verdade lei não está conta para nós. Pero dorco é lei está regular também intercâmbio over de fronteira não de país não, está afetando-nos indiretamente. Então roupa viaja, é impossível para imaginar o mesmo de forma não prática com informação da viaja. Uhum. Então, pensei que é importante para a gente que sente um efeito para nós arranhar, de modo que nós podemos atender com isso aí. Ok. Eori, maneira que você não avisa também, nós também estamos chegando a certo nível para arranhar aqui, pelo menos. Sim, é ponto. 2018. Sim, é ponto tá também que se você tem que ir para o website de autoridadepersoonsgegevens.nl. Da autoridade mescos com nós da parte caribe de Holanda, tem uma autoridade mescos para a parte holandês, da europeu de Holanda. Então, não a preparar não comunidade a base de lei novo que está bem. Então, vai ir para o website, mas vai ter maneira não com nada visa. Tem um infográfico que tem 10 passos para botuma e cada organização na Bonaire que tem um intercâmbio de informação com a Europa, se não repassar e 10 passos aqui, e vai com não companhia, organização, está complicado, né? É uma forma que não está atender com informação de dados personal, não vou precisar, lo por garantir um bom fluxo, se é aqui vir um ponto. Mas se está assim, né? Com nós 5 anos, também se mexe cambia a lei para nós. Exatamente, tenho para estudar ainda. Sim. Ok. Sim. Desarrollo nang nosso papi DJ trabalho nang en 2018, basta trabalho to guarda e comisión de supervisión e protección de dato nang personal aqui ku e cambio de lei aqui ku turese nang ku posan ku bai monitor tambe. Sigur, nos ting e trabalho na ku nosso pone de nos plan de manejo pa e anya aqui, pero adicional tambe ting e introducción de e lei na Unión Europeo. Camina com nós te põe também monitorear com esse trabalho aqui que se está unificar para o fluxo de informação e que efeito é tem. Então, se está também tá algo loss de lo que nossa plane e nossa acordar acaba com nós lojas e pe aí que cuta informação riba nos mesmo lei cuta e vai beschermen persoons gegevens, pero também riba é som de polícia e também é lei de burgerzaken, nós tem também é introdução de lei na União Europeia também com nós que vai monitorear. Ok. Sin lugar a duda, basta informação de um hora aqui com nossa aranha de Bosnang. Tem um número, se tem qualquer pessoa com que informação, então informação nunca me avisa nota demais. Não que ponta Bosnang algo, não que sabe mais de lei de proteção de dados não personal com tendo, com esse não tem na própria companhia, ou não tem mira com cada dia, tem certo pressão da guarda, não está donando informação com segundo não. Está demais? Na onde não pode tomar contato com você ou comunicar com você? Não pode comunicar conosco via telefone, na 715-8392. Também não pode comunicar conosco via nosso e-mail,
Dan kan je communiceren met naar ruela.purier@rijksdienstcn.com. Dan kan je bezoeken ons ook libremente naar ons edificio. Nos está situado ahora aquí en centro de ciudad. Okay. Den edificio camina ahora aquí servicio de inmigración también está. Da IND pero na arriba. IND arriba. Okay. Nos está. Era na pollega seca vos na. Na pollega seca nos también. Para tu información. Para tu información en parte mainta. Nos está ahí na cantora. Actualmente de Jaluna tengo ya viernes. Okay. Nos por recibir gente. Y también nos tiene un website. Cuta www.cbpbes.com. Repeat, la que nos repetía ese IPA, ¿no? ¿Están buscando más información por ahí en website y vos están? www.cbpbes.com. Ahí están por ahí diferentes temas de el lenguaje panangta más conveniente, o sea, holandés, papiamento o inglés. Y si no tienen información también, más información, aunque no puedo naturalmente contactarnos libremente. Ok, mi que va a ser que el glanto de Babisa también de un website de autoridad que vos por repetir ese en acá pedirnos. Ah, sí, está autoridad personsgegevens. Pegana otro. Pegana otro. Autoridad personsgegevens.nl. Gewoon www. Ja. Punto autoriteit personsgegevens.nl. Antonanta, sí, correcto. Ante arriba nan por hay toda información. Lo que nan tinko busca arriba tanta by wak el letter nan AVG. AVG. Sí, antota bon pa nan sigi e link nan kuta duna información tocante di AVG. AVG que men algemene verordening gegevensverkeer. Então, isso aí é a lei geral de Europa que você vai contar para a Holanda, mas não somente para a Holanda, você vai contar para todo o país europeu. Entrante 25 de maio. Correto. Está 30 na vigor, aí, não? Sim. E lo vai ter certo efeito na riba nossa, porque se nós precisamos mais, melhor preparar para passar com o deal com ele. Já. Vorales, não, que está trazendo em intercâmbio. Está só de mesmo com o paciente, não? Que tem que vai a Holanda. Sim. Outra forma também de intercâmbio policial. Sim. Correto. De detenido, suspeitoso. Interpol. Exato. Por exemplo, coisa assim, não? Mas também seguro comércio. Dus ora kun nanting relasyon nang ko kompanya nang na Europa e kompanya nang na Europa ta wardo nanta body supervision di no solamente nang or nang autoridad nasyonal pero ta baiting un autoridad europeo tambe ku ta bai vigila e autoridad na nasyonal pa nanting bon bisa supervision den kada país e sa ikaman ku tur relasyon nang di Europa ku ting relasyon komersyal ku no sende na akinan of bo bisa financiero of kalke otro tipo di relasyon eta biting efekto. Ya. Yeah. Un placer di poro conversar ku san tempo baila gano, señor Today, danki, Ruela Purier tambe danki, y nos lo queda den contacto mi te quiere. Interesante por ora 25 de mayo tambe dala den nostro volve refresh. Com a bike introdução aí a banda, anterior e bossanda, me porti um vista mais melhor. Que efeito não está para nós aqui, Nana, e Kiko e compa dil com ele também. Sim, correto. Danke. Danke, danke, não? Danke. Ruela Purier, Glenn Today. Estava dando os dois invitados na Andiave, na Andiave Comissão, Supervisão e Proteção de Dados na Personal. Estava dando uma conversação, hope e abri, nós aí a basta informação. A mim também, até Yubi, danke pela sintonia através de Bolife FM 99.9, Dembo Brunch 99. E boletim principal de notícia de merdia, Tanaka Minda. Yow, yow, yow.